Bom dia, bom dia. Hoje o vídeo vai ser um pouco diferente para vocês, né? Nós temos aqui um inscrito do canal, nosso inscrito Rodrigo, ele é lá de São Paulo, né? Ele fez um comentário: Diego, eu já vi inúmeros vídeos seus, né? Muitos vídeos mesmo. Mas hoje eu queria um vídeo, hoje, né? Assim, eu queria um vídeo que você mostrasse um dia de manhã de você, como você trabalha na propriedade, né? A soltura, a alimentação, um dia de sábado, para mim ter uma noção, né, de como funciona, mesmo no dia que é de descanso, entre aspas, né? Então eu vou estar fazendo, né? O meu celular está aqui na cabeça, no celular, no chapéu, né? Então essa aqui é a visão que vocês estão vendo. Eu estou com as duas mãos para poder trabalhar, né? E vocês vão ver eu levando os animais, eu voltando. Eu tenho que dar comida esses aqui, tá no confinamento. Tenho que tirar os reprodutores, né? Tenho que soltar os cachorros. Tenho as ovelhas paridas, tenho que soltar. Tenho também outras ovelhas paridas que tenho da leite borrigo, né? Tenho que buscar capim, tenho que passar. Então vai ser mais ou menos esse tema de vídeo para vocês, né? Aqui é a primeira impressão. Esse dia hoje que eu tô fazendo esse vídeo para vocês é um dia de sábado. Então aqui é a primeira impressão que eu tô mais no dia, né? Nós estamos fazendo a extração de monta, então nós temos lá de cá os animais raça Dorpe e mestiça de Dorpe, e do de lá o Santo Inês, né? Então a gente vai ter que misturar os animais. Eu já tô percebendo aqui de cima que tem a ovelha parida ali em cima, então tenho que tirar as ovelhas paridas, né? Tenho que fazer bastante coisa nesse dia de sábado aqui para vocês. Então, se você já gostou do tema de vídeo, é novo no canal, né? Eu peço a você que se inscreva. Sua inscrição é fundamental para o nosso crescimento e também para você estar com meus próximos vídeos, né? A gente tá esse vídeo aqui praticamente todos os dias. E se você achar esse vídeo interessante, não esqueça de deixar o joinha, o like, né? O dedão pra gente, porque é importante demais pro nosso trabalho, incentivo a gente a produzir mais conteúdo, né? Então vamos começar aqui. Essa aqui é a área que os carneiros ficam, né? Os carneiros reprodutor. Aqui nós temos o cachorro maremano, um pastor. Ele está amarrado, pessoal. O motivo que ele está amarrado é que ele é um pouco meio bandoleiro à noite, né? É um cachorro que ele gosta de andar muito. E ele já teve relatos, né? Relatos aqui de vizinhos que ele, à noite, ele foi lá, né, brigar com o cachorro do vizinho, né? Eu acredito que ele tem para sair daqui para ir lá é porque o cachorro já veio aqui, né? Ele já marcou o cachorro, mas quando ele vai, ele leva os demais, né? Ele não vai sozinho, então inflama muito e fica latindo na casa dos vizinhos aqui mais para cima. Então eu tirei ele do pastoreio à noite, né? Em que ele fica só a cachorra Nina e Duda, que tá pra ali cá. Então ele fica preso, né? Nós vamos aqui tentar tirar os carneiros, né? Os carneiros aqui são recentes na propriedade. São carneiros novos, então os carneiros novos ainda não tem o meu manejo ainda, né? Não, são meio arisco ainda. Não tá aqui o Dorpezinho. Eu vou ver se eu consigo tocar o Santo Inês, né? Guia, só tem um grandão aqui que ele já é mais manso. Assim, divino, né? Guia! Budim! Guia! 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 Budim! Guia! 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 Um tá ali, ó. Um tá ali e outro lá. Guia! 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 Hein? Guia! Guia! Mudim! Guia! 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 Mudim! Mudim! Guia! Guia! Hein? Hein? Guia! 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 Mudim! Guia! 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 E pior que tem uma vez no cio ali, se ele não sai do cio, ele não venha. Guia! Hein? Guia! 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 Ó, manda chuva, tá vendo? Quando vem um, guia! Guia, ó, vem um, guia, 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 hein, hein, um aí vem, guia, tá no cio, ó, guia, guia, ai, guia, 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 rapaz, guia, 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 bora, guia, entrou uma ovelha também, né, mas a ovelha é de menos. Tenho que levantar o carneirinho, pra ele não passar pro lado de lá, né? Vamos tirar a ovelha logo. Aí, isso aqui é brabo. Aí, rapaz, puxa. Isso aqui gosta de dar amarrada na gente. Ele é o que vem, né? E é o que dá amarrada. Guia. Essa ovelha foi caçar o quê, pelo amor de Deus? É, tio, tio. E rapaz. Cadê o Dorpezinho? O Dorpezinho parece que passou pro lado lá. Passou não. Então agora tirar o Dorfzinho. Dorfzinho, não tem quem pegue ele, viu?
Só conferir que está gravando aqui para não ter um trabalho, né? Tô falando aqui, falando sozinho. Aí não pode. As ovelhas já sabem, tá vendo? Elas já tem um costume, então elas vêm sozinhas. Fica pra lá, rapaz. Ia. Olha que ovelha bonita. Muito bonita essa ovelha, viu? Ia. Pronto, bode separado. Guia, mudinho, vem, hein, guia, mudinho, vem, guia, guia. Tem que aprender o manejo. Novinho aí, a carninha de 9 meses ali, ó. Ainda nem formou direito ainda. Luxo demais, né? E agora eles não serão mais soltos hoje, né? Só agora a tardezinha. Então nós temos ainda agora os demais manejos aí para ser feito. Pelo que eu já observei, tem 2 ovelhas paridas, né? Uma eu já tinha certeza que tinha parida, porque ontem à noite eu vim aqui à noite, né? Era 10 horas da noite pra observar uma ovelha que tava gritando muito. Aí já sei quem é que tá parida. Agora a outra tá ali, ó. Como tá parida, né? O manejo que eu vou fazer é o seguinte. Sai pinto, sai pinto. Eu vou pegar com a direita, né? Uma só dá. Ué, tá passando de comida, é? A comida não. Volta. Só começa a esquentar um pouco, né? Hoje optei que talvez um pouco mais tarde. Vai dar 8 horas da manhã. Porque deu uma garoa, né? À noite. Então para tirar um pouco o orvalho, né? E também tava frio também para as ovelhas. E a criada também, né? Eu levantei hoje 7 horas, mas só saio de casa mesmo essas horas agora. E aqui, ó. Essa aqui eu tinha visto ontem à noite já. Esse borrego macho aqui, ó. Pegar essa pela perna. Botar ela aqui com as demais que estão paridas, né? Tem mais, aqui é só parida, parida aqui, um burriguinho que tá com problema na perna, é uma ovelha de 2, uma que tá sem dar leite pro burrigo, né? E 2 que paridas essa semana. E aqui já é ovelhas paridas, mas que já estão brincadas, né? Burriguinhos estão todos saudios, estão mamando e já estão sendo soltos também já. Tem mais uma ovelha, tem que tirar. Aqui, graças a Deus, tem muita ovelha para parir, viu? Está nessa estação de um ponto. Olha essa dorpzinha aqui, ó. A dorpzinha é a primeira cria dele, ó. Já tá com o ombro bem formado já. Expectativa que saia um borregão apurado aí, viu? A alva tá bem aqui deitadinha. Ih, meu Deus. Isso aqui parou agora, ó. Acho que nem mamou ainda. Deixa eu ver o que é que você é, meu tio. Esse que mamou já tá com a barriga cheia. Aquela não mamou, não. Macho também, viu? Morrigão santanês. Aqui não. Prontinho. Aquela não mamou porque o peito dela é perdido. Deixa eu ver se mamou. Ah não, já mamou. Tem que ver se tá dando leite, viu? Porque já tá com a barriguinha vazia. Bora parar, meu menino. Aproveitar logo aqui que eu tô aqui dentro já com um pedaço de uma luva. Vou pegar logo essa ovelha aqui, ó. A gente fazer o teste nela aqui, como é que tá o ubre, né?
moça num peito só, viu? Muito leite. Ele mamou no peito direito. O peito esquerdo ainda tá com colosso ainda. Essa aqui é uma ovelha mais velha. Agora já tá magra, viu? Ela vai ter que ter uma observação mais rola, porque se ela não receber alimentaçãozinha, ela vai morrer, ó. Muito magra a ovelha pariu. Ela tem um peito perdido, né? Ela era pra ter sido vendida, mas acabou com ela. Ela tem um pouco de leite. Mas tem muito pouco leite. Vai ter que dar uma suplementação nela, viu? Pariu uma cria muito grande também. Isso aqui tá bem barriguinha cheia. Olha lá, o barriguinho de mamar, ó. Ali é o peito perdido, deixa eu ver. É o caldo de carro. Ela tem o peito perdido no lado direito, no lado esquerdo. Mas vamos ver se ela vai conseguir criar, né? Expectativa que sim. Então agora nós vamos. Quando eu falo nós é porque vocês estão comigo aqui, né? No caso eu. E eu vou soltar os animais agora. Os animais. Tem que amarrar porque se misturar, falar pra vocês, viu? Trabalho é grande. Nós vamos colocar os animais lá pra cima. É uma manga de capim. Braquiária, né? Onde que a gente tá. Quem já é inscrito do canal que já está acompanhando comigo nas cercas que eu estou fazendo. Se você quiser ver, né, como fazer a cerca para o Vênus, como é que a gente está fazendo o manejo, é simples e prático. O Calebrão já está aqui na frente, ó. O Calebrão já está aqui na expectativa. Olha o que está de olho aqui, está de olho na placenta, esse malandro. Vai lá, rapaz! Oxi! Calma, safado. Vai lá. Escoi. Escoi. Vem. Escoi. Vamos pegar com vontade. Escoi. Vamos. Vamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, foi! 19, foi? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 22, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Então eu deu 100, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Contei errado. A não ser que misturou uma ovelha aqui. Nessa expectativa de ficar olhando pra lá, a gente acaba errando um pouquinho, porque tem uma cerca. Bora, ovelha. Oxê. Tem uma cerca de tela ali. E as ovelhas estão com o costume de passar e vai pra palma. Mas aqui o rebanho aqui, ele tem que dar 131. Como eu tirei duas, agora eu terei que dar 128, não é isso? Aliás, 129, 30, 31. Aqui, ainda elas costumam passar aqui para ir para palma. Mas como contou ontem a tarde tava certo, quem errou aqui foi eu. Escoi. Escoi.
Olha que coisa linda. Pronto, de palma aqui. Estamos com um pequeno problema, viu? A cochonilha está começando a atacar o plantio de palma aqui. Nunca tivemos esse problema, mas agora estamos tendo. E eu vou trazer vídeo para vocês aí, né? Para estar mostrando para vocês como é que tá essa palma aqui. Plantio novo, né? Aqui ainda nem colheu e já está sendo contaminado. A expectativa é que a gente consiga controlar, que senão nós estamos enrolados. Um adiantamento para você. Se você sofre com esse problema, sua propriedade está tendo problema com cochonilha, se inscreva no canal. Eu vou trazer vídeo para vocês como controlar ela e se vai dar certo, né? Eu tô passando na frente aqui, que como eu não gosto de ficar com dúvida, né, Nina? Eu vou contar de novo, né? Porque possa ser que eu não contei errado. Possa ser que misturou algum animal. Ó. Aqui vai passar quatro agora. 4, 5, 6, 7 animais, 8, 9. Aqui é mais difícil, mas dá pra contar. 10. Vou falar um pouco menos pra não errar. Eita, meu Deus. Ficou. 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 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1. Escolhe. Passou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Então, erro meu. Mas, como eu já tenho noção de quanto é o manejo, quantos eu tirei, né? Por isso que eu falei que eu tinha contado errado. Então, o rebanho está super certo. Era 131. Como vocês observaram, eu tirei dois animais. Agora caiu para 129, né? E aqui agora elas vão subir aqui para cima. Vão subverter, né? 3 hectares de capim para cima. A cerquinha que eu estou fazendo aí, ó. Que luz, né? Assim, assim e assim. Então, eu não vou cortar o vídeo de forma nenhuma. Vai ser um vídeo direto, né? Agora vamos descer. O próximo objetivo agora. Ontem, como foi sexta-feira. Sexta-feira é um dia corrido pra gente, né? Porque a sexta-feira ela é dia de limpar o chiqueiro, né? De carregar, eu tenho que ir na outra propriedade, ver o gado, botar água, observar, botar sal, né? Aí acaba trazendo um pouco as questões. Aí ontem o meu ajudante estava carregando adubo, eu adiantei o capim, cortei o capim, só que não deu tempo de cortar, né? A gente já parou ontem, já era quase 6 horas. Aí não deu tempo de carregar, aí eu larguei para hoje. Agora eu vou ter que carregar o capim que a gente vai estar utilizando hoje é o BRS Capim-Açu, né? Ele tá com a rebrota de aproximadamente aí 40 para 45 dias de rebrota. Então, capim novo, capim pequeno, folhoso, que a gente vai dar destinado à alimentação dos animais que vão ficar presos, né? Como eu tô com a roupinha colocada hoje, uma roupinha fresca, não vou pegar no ombro. O capim tá um pouco molhado. Eu vou voltar lá embaixo, soltar o rebanho de ovelhas paridas e volto pra gente pegar o capim pra gente levar pra máquina. O capim fica próximo da máquina. Vocês vão acompanhar comigo aí, né? Espero que esse vídeo tá sendo
um vídeo satisfatório pra você estar acompanhando, é um vídeo que é um pouquinho da minha rotina. Um pouquinho não, essa aqui é a minha rotina, né? A gente muda um pouquinho para mais trabalho, tem dias, e um pouquinho para menos. Mas o dia de sábado e domingo, basicamente é isso aqui, né? Porque eu não posso também meter a cara, porque eu tenho que descansar um pouco, né? E, ó, a gente tá cortando esse capim aqui, tá vendo? Olha lá, ó, tem quatro montes lá, vai dar uns dois carrinhos para carregar. A gente tá cortando uns poucos, né? Descendo. O bicho gosta bastante desse capim assim, verdinho. Olha pra você ver coisa ali na palma aí, ó. Se a gente não controlar a cochonilha, nós estamos, né, literalmente lascados. Literalmente mesmo, porque a palma, pra gente aqui, né, é um dos alimentos, se não for um dos alimentos mais importantes pra gente, né, principalmente na seca. Agora não, agora é um tempo mais fresco, tem capim muito à vontade, tem pasto, mas na seca é, sem dúvida nenhuma, um dos mais importantes pra gente aqui sobreviver os animais, nem, né, manter os animais e ter um custo baixo de alimentação, né? Então agora eu vou fazer a soltura daquele rebanho ali, que são as ovelhas que estão paridas recentes, né? Os reguinhos que já estão com faixa 18 para 23 dias de nascido. Os reguinhos já estão super duros já. E eu tenho essas placentas para dar jeito ainda. São duas placentas para dar jeito. Tem uns bugueles em medo aqui no trabalho. Bugueles novo. Vocês percebem que tudo tem uma separação, né? Tudo tem um controle que precisa ter. Vamos contar também aqui agora. Escute, aqui tem que ter 40 animais. Mas vai ter 42. Porque aquela ovelha eu tirei do rebanho e aquela cria. Porque aquela ovelha é roceira. Ontem ela passou pro lado de cá. Vamos ver se eu tô certo. E ela não vai passar não. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Parece essa aqui, que ela vai ficar. Vamos pra frente. Só quero sair isso aqui, ó. Não volta não, sua mãe tá aqui. Seu filho passou. Rota, só rocheiro. A cria dela passou, então foi pra 41. Mas não tem problema não, eu vou tirar ali no corredor. Então aqui é 40 fechado. Aqui tem dois, tem um borrego macho. Então são três borregos machos aqui. São passar batido. O restante tudo é ovelha que estão paridas. E essa aqui é a ovelha fraca. Ó. Tem recuperação ela. Aí eu coloquei para sair dar as frutas nela também. Olha a querida, aqui é aquela ovelha. Você passou por quê, hein? Você passou para trabalho. Dá pra lá, ó, sua mãe tá lá. Olha sua mãe lá. Olha sua mãe lá, ó. Tá vendo? Pronto, agora ficou fácil. Muito bem. Agora vamos para a soltura. Ó, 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 ó. Escui. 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 Tó, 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 tó. Tó, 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 tó. Ovelha peó aqui, ó. Primeira cria. Opa, a lindeza. Olha lá, ó. Mãe e filha. O cara vai atrás.
Aqui nada mais um túnel. Vou dar acesso à chapada de cima e uma parte de capim aqui embaixo. Aqui a única coisa que eu tenho que fazer é só fechar o túnel. E elas vão se alimentar e tá dizendo elas vêm pra cá pra subir. Mas se elas subir não tiver aqui na casa, elas começam a passar pra dentro de casa lá pro terreiro, né? Isso não é bom. Então aqui é simples, eu só vou fechar aqui. Aí não precisa nem lá embaixo, né? Que senão seria outro trabalho. Fecha as cochetas lá, ela fica aberta. Então, basicamente aqui, dois manejos já concluído com sucesso. Ver se eu enrabar uma galinha ali. Plantei um pé de abóbora aqui dentro. Fechei e elas estão entrando. Tem que arrancar as asas. Ali, ó. Então agora é buscar o capim pra gente passar, né? Mas antes tem que dar aqui uma vassourada. Esse aqui sobrou de ontem. Era pra ter carregado ontem, né? Facilitava o manejo hoje, mas não deu. Paciência. Vamos lá. Essa primeira área aqui, ó, é o capim na pia, né? Tá bonito, viu? A capinha mais velha da propriedade aqui, ó. Foi a primeira de todas. Isso aqui não fez parte nem de mim ainda. Aqui tem uma tirinha de capim roxo. Entendeu? Uma tirinha. E dessa rua aqui, essa bitelona pequena aqui, ó. Subindo já é capim açúcar. Aí já faz parte de mim aqui, plantou foi eu. Plantio foi feito literalmente tudo por mim. Entendeu? Voadinho. As torceiras estão começando a formar agora. Esse aqui é o mais novo que foi plantado. O outro lado também foi o que plantei. São duas bandas desse mesmo tamanho aqui, ó. Eu acho que vai dar mais de dois carrinhos, viu? Eu vou carregar só para passar agora de manhã cedo. E vou largar esse aqui para só esquentar para dar uma murchada nele. E tirar um pouco do sereno, né? Tá muito serenado o capim.
E ontem, na hora que eu cortei, ontem levou uma chuvinha também. Mas faz parte, né? O capim tá meio molhado. Eu boto um carrinho assim, atravessado, e facilita, né? Dá pra lavar um pouquinho. Agora pesou. Aqui, se fosse levar no ombro, era R$ 5. Prontinho, já estamos aqui. Ui, agora vamos passar.
máquina passou até bem. O capim tá molhado, né? Como situação um pouco de cidade de Capinhaçu, eu vou dar para aquelas ovelhas estão paridas. E o confinamento e os carneiros, eu vou dar o capim puro. Eu posso colocar um pouco de concentrado. Concentrado eu vou colocar hoje por cima só. Já temos a silagem aqui. Mais de 1000 sacos de silagem. E já estamos utilizando já, né? Rendeu até um pouco de capim. Que vai dar pra passar amanhã tranquilo. E se não dá, né? Nós estamos aqui buscar mais. Naquela viagem eu vou trazer ela que eu for pras hortas. Que hoje eu vou parar um pouco da fazenda e vou trabalhar um pouco nas hortinhas ali. Se você observar ali, se tem um milho. Vou olhar uns alfaces que tem lá. E plantar alguns canteiros, né? Essa daqui perdeu só um tacazinho, para dizer que perdeu, para dizer que não perdeu, né? Perdeu um golinho. Vou mostrar pra vocês aqui de pertinho, ó. Esse aqui é o resultado da soja que eu faço, ó. Ela vai fazer 2 meses de fermentação ainda. Boa demais, tá? Ó. Solta, solta, soltinha. E é saco reaproveitado, viu? Não é nem saco novo. For saco novo, pelo melhor ainda. Vou jogar um pouco aqui desse capim verde, né? Aqui não sei se eu misturo um concentrado agora. Não, concentrado pra depois. Deixa eu comer puro pra ele. Olha mais. Tchan, tchan, tchan. Aqui foi o que sobrou, né? Do rebanho solteiro. Aquelas ovelhas lá que a gente soltou. Complemento muito à tarde. Aqui elas comeram capim. Essa silagem também, ó. Vou botar um pouco aqui. Passou pro seu tal. Soltar logo aquelas ali. Isso aqui hoje vai ter que limpar tudo aí, tá vendo? Isso aqui, ó. Restou aqui, tirar tudo o coxo. Pra editar, né? Colocar uma nova alimentação para aquelas ovelhas. Um dia de sábado e domingo aqui a gente trabalha bastante também. E ainda tem uns imprevistos, né?
Bora, agora vocês vão ser soltas. Essa aqui de dois, ó. Uma madeira, borregão bom. Debilitado, ó. Toca esse borrego, esse borrego cheio do pasto assim, não sei o que aconteceu com ele. Tá com no ligamento, tá com pus. Aí tô esperando inchar um pouquinho mais pra mim. Mas ele largou pra mim tirar o pus, né? Olha lá, ovelha. Quando a ovelha, eu vou dizer pra você. Essa ovelha eu vou vender o mais rápido possível. Porque eu nunca vi desse jeito, não. Ela, não sei se tá conseguindo ver, ela passa ali debaixo, ó. Eu tive que colocar uns pau. Ela tentou passar debaixo da porteira ali, ó. Quando a ovelha é roceira, não tem jeito, rapaz. Pode ser boa o que for. Tem que vender. Não adianta. Deixa eu largar ele de cartilha, né? Pra largar de cerveja. Ó. Olha onde que eu vou botar a cabeça. Não vou dizer isso, bicho. Brincadeira, viu? Bora. Gorda. Parroceira. O riquinho dela fica duro. Passa ela pra frente. Mas quanto isso, tem que aguentar no coxo aí. Porque quando a gente fala que é roceira, porque não tem jeito mesmo. Se não, se aqui dentro tá saindo, mas lá fora. Aí, ó, ela passou aqui ontem, ó. Botei essa madeira aqui. Ela me quebrou. Quebrou duas tábuas aqui, ó. De baixo, né? Imagina aí. Tem os carneiros e tem as ovelhas pra dar comida. Oh, os carneiros e os ovelhas. A barriga cheia. Ó. Barriga cheia. Comer à noite também. Só tem umas milhas ficando aí. Daqui a pouco elas. Elas botam a boca dentro. Que eu vou lá pro confinamento. Mais tarde eu tô pensando em dar uma solta neles. Vou botar pra comer esse capim aqui. E botar pra ele dar uma andada.
voltar aqui para não dar trabalho, né? Senão não deixa a gente pôr lá a comida. Olha o que sobrou de ontem. Praticamente nada. Aqui, como deu a chuvinha ontem, eu botei o curso aqui para cima para não molhar. Que não é pra passar amanhã. Até eu fazer uma mais forte pra ver. Se a hora que eu vou fazer a próxima, aí eu boto um milhozinho, boto mais outra coisa. Mas hoje eu vou dar uma solta pra eles. Uma área ali, uma área que tem uma grama ali. Eles passejaram um pouco, né? Porque eles ainda estão em adaptação no confinamento ainda. Olha, deixa eu ver se tá com fome mesmo. Tem espaço pra todo mundo. Caça o seu lugarzinho. Tô comendo com força. Aqui não vai dar. Esse carrinho aqui não dá para amanhecer não, vai ter que botar mais. Só que tem que comer primeiro, né? Não botar muito não para não fermentar. Aqui tem que botar duas cordas que os bichinhos. Tem uns malandrinhos aí. Aprendi a empurrar a porteira. Aí ser massa em cima. Aqui eu podia botar na tramela, mas tá, o espaçamento tá longe. Bota uma corda que fica mais seguro, né? É o betelão que dá uma rada, né? Aí, besta daí. E é pros carneiros, já vou começar com o concentrado. Que eles assim, trabalham a noite toda. Nossa, veja como assim, quase não custa, né? Pra ter a fome, vai comer. É assim, ó. Mas tudo barriga cheia, porque elas comem durante o dia e como à noite também, que a gente bota comida no coxo à noite. Já sobrou bastante alimentação ainda. Aqui vai um carrinho pro reprodutor. E eu vou deixar um pouquinho pro borrego. Daqui meia hora eu já vou botar mais uma lá. Oi, não.
É a paciência, rapaz. Você tá muito afobado. Bora, passa pra lá. Passa pra lá. Anda. Ah, cabeça dura. Não vem não. É, aqui sobrou muita alimentação de ontem. Aqui vai virar adubo. Aqui mistura com adubo das ovelhas e volta pra capineira. Aqui eles não comem nem podem comer mais, né? Que é de ontem. Epa! Ora! Aqui, como não sou menino, eu vou botar o milho embaixo. Vai lá! Vou botar o milho embaixo para eles ficarem entretidos aqui. E eles mesmo vão misturar. Vai dar uns 400 gramas de animal aí, ó. Concentrado. Eles têm que comer pelo menos 800 hoje. Até 1 quilo, né? Por causa dele, porque eles estão fazendo um monte, eles não pertencem. Brabão mequinha tá afirmado já. Ah, tá moço! Não sei se você sai lá fora, que a comida tá aqui dentro. Prontinho. Comidinha fresca. Concentrado embaixo. Olha lá, os bichos estão mandando uma bronca lá, viu? Já dá pra botar um carro lá. Aquele restante eu vou botar lá. Eu ainda tenho umas coisinhas pra fazer ainda. Mas acredito. Deixa nós ver aqui como é que tá a situação. Esse vídeo aqui já tá bastante longo já, né? É, tá batendo uma hora de vídeo já. Vou dar um pause aqui. Finalizar o que tem que fazer e já volto com vocês aí, ó. Ó, carneirada aí. Espaço desse tamanho agora, brigando, mas vou dizer, viu? O restante da comida tá aqui, daqui 20 minutos eu coloco lá. Só que agora eu tenho que dar leite. A esposa tá trazendo já. Porque esse aqui ela consegue dar, ó. Esse branquinho aqui. Agora aquilo ali, como tô mamando a mãe, é, tá uma dificuldade, né? Aí só eu consigo dar. Essa aqui é da roceira. Aquela cria bonitinha. Ó, veio o paiô agora. E aqui tá finalizado parcialmente os manejos, né? Agora são coisas pequenas para fazer durante o dia. Gostou do vídeo? Deixa um like e inscreva-se no canal para mais vídeos. Um grande abraço.